Dans la plaine rase, sous la nuit sans étoiles, d'une obscurité et d'une épaisseur d'encre, un homme suivait seul la grande route de Marchiennes à Montsou, 10 kilomètres de pavés coupant tout droit, à travers les champs de betteraves. Acabamos de ouvir trecho do primeiro capítulo do romance Germinal. Seu autor, Émile Zola, nasceu em 1840, na cidade de Paris, na França. Ficou órfão de pai aos 7 anos de idade, sendo amparado pela avó materna. Manifestou interesse literário desde cedo, como mostram cartas trocadas com seus amigos de infância, dentre eles o futuro pintor impressionista Paul Cézanne. É reprovado 2 vezes no bacharelado em ciências e enfrenta o mercado de trabalho sem qualificação até chegar à livraria Hachette, quando, em 1864, publica seu primeiro romance, Os Contos de Ninon. Teve grande atividade jornalística, publicando artigos contra o Império, além de romances em folhetim. Zola ganha notoriedade com a publicação de Thérèse Raquin, em 1867. O romance Germinal foi lançado em 1885 e faz parte de um projeto de Zola, a série Os Rougon-Macquart, em que narra gerações de miséria desta família no período do reinado de Napoleão III. Apesar disso, todos os romances podem ser lidos de modo independente entre si. Germinal narra a história dos trabalhadores das minas de carvão de Montsou, a penúria, os maus-tratos, a fome e, por fim, a revolta. Zola constrói cenas impressionantemente detalhadas, se utilizando de uma variedade de personagens complexas e de situações que vão desde a descrição da rotina no alojamento dos trabalhadores até os grandes acontecimentos de revolta e destruição das minas. Na planície rasa, sob a noite sem estrelas, de uma escuridão e espessura de tinta, um homem caminhava sozinho pela estrada real que vai de Marchiennes a Montsou, 10 quilômetros retos de calçamento cortando os campos de beterraba. À sua frente, não enxergava nem mesmo o solo negro e somente sentia o imenso horizonte achatado através do sopro do vento de março. Rajadas largas como sobre um mar, geladas por terem varrido léguas de pântanos e terras nuas. Nem sombra de árvore manchava o céu. A estrada desenrolava-se reta como um quebra-mar em meio à cerração ofuscante das trevas. Com um método de investigação desenvolvido por ele mesmo, Zola mistura jornalismo, sociologia, biologia e literatura no que ficou conhecido como naturalismo. Inspirado por uma leitura que via A Origem das Espécies de Darwin, publicado em 1859 como uma filosofia do conhecimento, o chamado darwinismo social tentava explicar as classes sociais, as psicopatologias e uma certa moral desviante como problemas advindos do meio ambiente e da hereditariedade. Zola adaptou essa visão como um modo de investigação humana por meio da literatura. O Romance Experimental de 1880 é seu livro manifesto, influenciado pelas reflexões fisiológicas do médico Claude Bernard. O naturalismo não ficou isento de críticas, tanto pelo determinismo com que observava o ser humano, quanto pelo estilo literário de descrição que utilizava muitos termos do universo animal, por vezes de forma exagerada. No entanto, é fácil perceber o poderoso efeito que descrições como essa suscitam nos leitores. Só uma coisa ele compreendia perfeitamente: que o poço engolia magotes de 20 e 30 homens e com tal facilidade que nem parecia senti-los passar pela goela. Desde as 4 horas, os operários começavam a descer. Vinham da barraca descalços, lâmpada na mão, e esperavam em grupos pequenos até formarem número suficiente. Sem ruído, com um pulo macio de animal noturno, o elevador de ferro subia do escuro, enganchava-se nas aldravas e, com seus 4 andares,
cada um contendo dois vagonetes cheios de carvão. Nos diferentes patamares, os carregadores retiravam os vagonetes, substituindo-os por outros vazios ou carregados antecipadamente com madeira em toros. E era nesses carros vazios que se empilhavam os operários, 5 a 5, até 40 de uma vez, quando ocupavam todos os compartimentos. Um tartamudear grosso e indistinto, enquanto a corda, para dar o sinal embaixo, era puxada 4 vezes, convenção que queria dizer "aí vai carne!" e que avisava da descida desse carregamento de carne humana. Em seguida, depois de um ligeiro solavanco, o elevador afundava, silencioso. Caía como uma pedra, deixando atrás de si apenas a fuga vibrante do cabo. Germinal é considerada a magnum opus do autor e ganhou algumas adaptações para teatro, cinema e história em quadrinhos. Eu espero que a revolta germine em você e até o próximo episódio de Travessia.